muito ferrado. Cara, eu quero ma muito matar esses caras, mano. Nossa. Cara, às vezes o destino parece que me escuta, tá ligado? Mano, às vezes parece que o destino me escuta e realmente ele quer que eu ganhe, tá ligado? Olha o outro aqui. Bobão. Às vezes parece que o HG quer que eu ganhe, mano. Eu não vou perder pra esses caras. Não vou, dropa só pra mim. Isso vai, velho. Dropa só pra mim. É, mano. Tá apanhando aí? Tá apanhando aí, mano? Quem mandou fazer um 2v1 em mim? Ele morreu. Ele morreu, ó, chat. Viking Flash morreu sufocado. Coisa incrível, né? Eita. Nossa, a espada dele, mano. Isso me dá hit. Me dá isso aí, me dá. Me dê, papai, me dê, papai. Ah, não, era. Ah, mano. Vai tomar uma obsidiana pelo que eu sou. Ah, estou viciado em música clássica. Eu estou viciado em obsidian. Guys, por que a calça você bota e a bota você calça? Long, mano. Eita, salvei o cara! Atirado. Eu salvei o maluco, mano. Cara, eu salvei o cara, meu. Se o outro tivesse vivo, você salvaria os dois. Não, não. Não, pô, assim, eu tô bem burro agora. Ah, como eu consegui coisas? Cara, você tá cheio de coisa. Nossa. Deixa eu pegar o craft. Quase entreguei a gameplay inteira aqui. Nossa, que foi bonitinho, né, marrom. Eu queria conseguir sair daqui, mano. Pior que não tá dando tanto dano assim. Não, tem outro cachetão, só pode. Você tem um pack de cocovinhos ali no canto. Tem? Aham, tem. No canto esquerdo, extremo esquerda. Lembra quando a galera deixava tudo na direita ali, né? A galera do contra, deixava tudo ali embaixo na esquerda. Cara, a galera deixava tipo aqui o Recraft, tá ligado? Lembra dessa época? Porque eu tive dois nicks, meu primeiro foi o Homem-Pássaro 120. Mano, Homem-Pássaro. É um nick muito foda. Homem-Pássaro. Era o Homem-Pássaro 120. E o Homem-Pássaro. O Homem-Pássaro? O Homem-Pássaro, tudo junto. Mano, esse é o nick muito melhor que o Capizão. A gente podia estar chamando o Capizão de pássaro agora, né? Ou o homem. Cara, mano, eu queria muito chamar o cara de homem pássaro. Cara, vocês já fizeram alguma coisa durante, tipo, um tempo e vocês só fizeram no automático, tipo, tá numa fila e você anda na fila, só que no automático? Cara, eu tô jogando HG no automático. Eu nem tô Nossa, fazendo já, nada. Já aconteceu isso comigo em algumas lives. Quando você vê, você já tá cheio de itens, né? É, mano, agora eu parei pra perceber que eu tô na partida e eu tô com os fases de Dima, tá ligado? Mano, eu parei, tipo, eu pisquei o olho e agora eu tô numa partida com uma espada de Dima e... O Capizão já me matou, assim. Como assim? Verdade, nossa. Oh, teve um dia que eu fiquei muito preocupado comigo. Por quê? Teve um dia, eu tava jogando Duo com... Eu tinha acabado de conhecer ele. Eu tava jogando Duo com ele, só que eu tava muito automático. Tava muito cansado. Aí ele tava na call, ele tava de fake, eu tava matando ele. Mano, eu tava macetando ele na caverna. Aí ele, para Capizão, plau, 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 plau. E eu só olhando pra tela, clicando, tá ligado? Eu falei, Capizão, para, Capizão, tá me matando, Capizão. Eu vou morrer, Capizão. Aí ele me matou. Sério? Ele falou, ah, meu Deus, Capizão. Eu falei, Capizão, tu me matou, cara. Meu Deus, mano. Aí ele, oxi, é verdade. Tem aí ainda? Uhum. Tem aí ainda? O quê? O aí é com o Paladin. Taca um monte de cara lá embaixo. Taca lava agora. Vou tacar um monte de TNT, vou tacar um monte de TNT. Verdade. Nossa, você tem muita TNT. Tem muito TNT. Se tivesse areia. Faz uma máquina automática de TNT. Não, é só ficar aqui, ó. Será que eu vou matar os caras lá? Nossa, deve tá... Cara, isso é que tipo... Tá, não sei se vocês já chegaram a assistir O Poço. Ah, ele tá botando água. É. Não, mas mesmo assim, dá dano.
Acho que eu tô tomando dano. Bom, não tem nada a perder. Buracos também. Ah, eu não tô nem aí pra nada, eu. Eu vou bater naquela madeira ali, mano. Aê, galera! Uou! Faz uma batedora aí. Fazer mais um. Merda! Uma bagulho da foda dele, eu não sei se eu vou aqui, é muito engraçado. Caralho, esse cara tá muito forte. Meu Deus, fiz spawn dentro de nós. Nossa, ele se ferrou. Meu Deus, como que... Nossa, ele se ferrou muito. Ele não pode quebrar, né? Ah, vai ter que esperar o Fizz nascer. Sim, o amigo dele tirar. Nossa. É, que, tipo, ele quebrar o bloco que eu botei ali em cima, ele consegue pular, tipo. Mas ele faz tempo que ele tá tentando... Não, é porque eu tinha botado um outro. Não, ele não conseguiu pular, mano. Aqui, eu tinha botado aqui, ó, esse aqui. Caralho, muita sorte, mano. Muita sorte. É, você pode deixar ele quebrar o pé. Ah. Eu tava com medo do cara tirar, mano. Pô, mano, é que tem dia que eu fico um dia inteiro sem comer, tá ligado? Aí é complicado. Ah, não conta não. Porra, eu fico muitas horas sem comer. Tem dia que eu não almoço e só vou jantar, tá ligado? A melinha é bonita, hein? Posso arriscar a gameplay inteira, mano? Você me perdeu. Mano, eu tô 10 horas e 10 minutos jogando HG. Não, dá pra fazer 11. Já bateu, né? O meu recorde já, há muito tempo, mano. Porra, nunca tinha ficado. A meta? Ah, a meta era 10 horas, né? Mas dá pra fazer 11? Tá bom. Vamos ver até onde eu vou cansar. Tá de boa, não tô cansado, não. Tem dia que eu jogo 2 horas e fico cansado. Eu tô jogando 10 horas e não tô cansado. É porque eu tô esquecendo, mano. Eu juro pra você que eu não sei o que aconteceu na última partida que eu joguei. Eu tô apagando da minha memória. Não faço ideia das partidas como é que foi. E provavelmente eu vou ver depois pra editar e eu nunca vi aquilo na minha vida. Ah, você vai lembrar, pô. Legal, né? Muito bacana. Eu acho que eu tô, tipo, excluindo parte do meu cérebro. Podia ter esse dom, né? De, tipo, você quer excluir alguma coisa também, você exclui, foda-se. Mano, eu tô fazendo isso naturalmente aqui no Hunger Games. Não, então, mas... Tipo, ah, é uma lembrança ruim. É verdade. Mas acho que seria meio viciante, não? Demais. Ao mesmo tempo, tu pratica o perdão, né? Porque o cara pode fazer algo muito ruim pra ti na última partida, mas só que é verdade. Tu não lembra. Não lembro. Saí de eu assisti 10 horas de HG 2022. Verdade. O cara deve ter alguém de... Te snipando aí, tá ligado? Toda parte tem enfrentamento, só que você não lembra. Ah, não. Ah, será que eu disse? Nossa. Tá ligado? Pois acho que foi um erro aqui, ó. Ai, bati no microfone. Acho que foi um erro desse aqui. Tamanho daqui. Opa! Achei você. Salve eu! Cara, se você me... Deixa eu pegar esse aqui. Kangari Lumberjack. Você tá ligado que você vai ser atrapado, né? Cara, eu sou o exterminador de cangaras e hoje eu vim pra matar você, mano. Matei mesmo, né? Eu achei que ia matar agora, assim. Matei o Fire, né? Peguei os itens. Isso facilmente poderia estar numa música de trap, tá ligado? Matei o Fire, nem peguei os itens. É, realmente, eu acho que eu nem sei mais o que eu tô falando. Tá, me dei bem. Só encantar agora... Tamo top. Top. Ih, o cara que me focou aqui. O mundão gira, parceiro. O mundão gira demais. Você acha que não? O mundão não gira, ele capota. Cara, acho que meu próximo alvo é o pombo. Porque o pombo é um alvo muito difícil, tá ligado? Um exímio player de HG. Joga muito bem, então tem que matar ele, tá ligado? Tem que eliminar seus inimigos mais fortes, mano. Tem que eliminar os seus amigos e deixar só seus inimigos. Pétalas não, como é que é o nome? Eu não tenho pote, mano! Como habla, mano? Eu não tenho lopotito, mano. Nossa. Ah, tenho sim, apareceu do nada. Oh, bambam, eu gosto mais de você do que de mim. Nossa, não.
Tá, tô meio ferrado de item aqui. Mano, vamos fazer uns potezinhos? Nossa. Alô? É, vingança, pomba. Lembra do dia que eu fiquei focando pombo, tipo, com o Switcher, trocando lugar com ele? Pombo da morte, né, mano? Nossa, e aquela Ender Pérolas, mano? Vocês viram o obsidian? Cadê ele? Agora esse aqui. Não, meus caquitos. Salve. Tô jogando meio troncho, né, mano? Eu tô clicando mais rápido que eu consigo. E mesmo assim eu não passo de 10 CPS. Merda. Consegui, consegui! Bateu, cara! E Bolsonaro, pode fazer vaza de revólver agora, vai? Não sei que palavras eu acabei de falar agora. Você viu esse vídeo? E aí, Bolsonaro, tem que usar meu revólver agora, posso? Não era esse vídeo, né? Toma, tive uma situation insana aqui agora. Cara, esse cara não usa o blink dele. Quase morreu, certeza. Matei! Faltava pouco hit pra quebrar aquilo ali. Esse aqui eu vou atrapar no obsidian. Alguém duvida? Alguém duvida? Ninguém vai duvidar nessa altura do campeonato, né? Fazendo uma partida exemplar aqui. Nota 9.2 no SofaScore. Podiam, né, fazer um score. Toda vez que acaba uma partida, fazer um score. Quanto... tudo que eu acertei, tudo que eu errei, tá ligado? Se eu acertei muitos passes. Teia, claramente, eu errei várias. Olha que eu tenho um monte, né? Ele também tem. O cara não é bobo, não. E vai se formando um clima terrível. Não é não? Posso falar? Posso falar? Ou tá cedo demais? Azul caneta fez 15 kills de ninja espécie. Roubou minha kill. Ah, não é possível. Que isso, gente? Rapaz, que pode de diamante aqui do nada. Do nada, mano. O que? Ele tem pintor? Ah, ele pegou nessa vila do templo. Templo abandonado aqui. Caraca, mas eu dei muito mole agora. Nossa, eu tinha chance dos ovos de ouro na minha mão. Epa! Caraca, eu dei muito mole, mano. Que raiva, mano. O tamanho da vida. Se o cara me morre assim, meu Deus do céu, mano. Se o cara me morre assim, meu Deus do céu, meu mano. Cara, mas é a maior sorte do mundo ter achado essa ravina também, né? Vamos combinar que não é todo dia que se vê uma ravina desse jeito aqui. Sabe, mano. Ih, ferrou. Agora tá sem uso do seu kit, hein? Cara, a vida é muito boa às vezes, né, mano? Tá, só não posso morrer aqui de otário. Às vezes a vida é boa demais, né? Logo o pai com a espada de Diamond Swords, moleque. Vem cá, você vem. Tem alguém Stomper? Mano, eu podia muito bem fazer uma trapzinha aqui. Slones, tá caindo todo mundo.
Tá, talvez eu tenha me ferrado um pouco nesse fish aqui. Queria só uma espadinha encantada, né? Foi esse tão bom. Matei! Que isso, mano? Caralho, o cara morreu mesmo. Esse aqui aqui, bota. Outra calça, caralho, tô fudido. Olha a altura que o rapaz morreu, mano. Aí, obrigado. Tá de Endermage? Eita, de Endermage? Que cara foda, mano. Infelizmente vai morrer, né? Bom, quem tentar atirar vai tomar também, né? Tentar bater, velho. Matei. Nice. Tinha um capacete de mamantes aqui que me interessa. Dois? Os dois capacetes da partida estão aqui. Quem não sabe, no Fish tem dois full diamantes, então eu tô com as duas calças da partida. E Feliz Natal, mano, todo mundo aí. Os dois... Ah! Salve, guys! Tudo bem? Tem minha perna. Cara, o HG às vezes é muito legal, né, mano? I love HG às vezes, mano. Cara, eu amo HG às vezes, mano. Às vezes é muito legal jogar esse aqui. Qual é, mano? Você tá nabo? Mano, você não fez isso. Mano, qual... Como assim, tá ligado? O cara tirou os dois do obsidian, mano. Como que pode um negócio desse? Vocês vão voltar pra lá, mano. Cara, não é possível um negócio desse, mano. Eu fiz game do cara. Cara, não é possível. Cara, tá ligado o Dennis Pimentinha, mano? Às vezes tem um Dennis Pimentinha do HG, mano. Não é possível, cara. Cara, que raiva que me deu agora. Nossa, que alegria, mano. Calma. Vou fazer 3 e 1, hein? Cara, pior que foi o certo a se fazer, tá ligado? Mas, pô, que raiva, né? Agora você aguenta, mano. Agora você aguenta. Olha. Os caras fugiram e ele ficou aí, ó. Vê se pode. Ó, o outro agora fugiu de mamante. Full itens. Às vezes dá raiva demais, né, esse jogo. Ele tá batendo na mão. Que alegria. Mano, vocês não têm noção a emoção que eu tô sentindo, cara. Mano, eu sou a pessoa mais feliz do mundo, tá ligado? Cara, mano, vocês iam ver o Coringa Gamer aqui se eles fossem cangados. Tá? Vocês iam ver o Senhor Coringa, mano. Vocês iam ver o Senhor Coringa Gamer Plus, mano. Só que agora eu tô ferrado, hein? O jogo virou pra caramba, mano. Bom. Quem mandou também, né? Eu dei mole. Fazer o quê? Vem cá, agora tu vem cá. Agora tu vem cá. E me dá outro peitoral do jogo. Peguei todos os peitorais da partida. Opa, você tá achando? Ai, meu Deus do céu, gente, olha lá. Eu dropei o peitoral, né? Quero esse peitoral, quero esse peitoral, quero muito esse peitoral. Merda. Veja. Tá, não peguei o segundo peitoral da partida, mas... Se eu não tenho, ninguém tem, né? Se bem que lançou o bonus fish. Pra quem não sabe, o bonus fish ele te dá uns itens a mais, tá ligado? Então, eu poderia estar usando o negócio ali, mas eu não vou usar, não. Eu não sei o que eu tô falando, tá? Só pra avisar aí os avisados. Cara, tem hora que a galera fica brava comigo quando tá vendo o vídeo. Tipo, mano, você não vestiu a bota, você não fez não sei o que lá. Mas, mano, tem horas que você não consegue ver algumas coisas que estão no inventário, tá ligado?
prestar muita atenção pra ver umas coisas, tipo, não dá pra ver tudo, tá ligado? Ó, o cachorrinho aqui. O cachorrinho aqui é tua mãe. O que ele tá? Switcher. Pega o switcher na mão, rapaz, que eu vou te derrubar lá embaixo. Se tu conseguir switchar comigo, tu vai se dar bem, mano. Agora não vai mais, não. Não, morreu? F, totalis, mano. Isso é um feitiço do Harry Potter agora. Andou na prancha. Cuidado que o tubarão vai te pegar. Sabe passar. E o que, rapá? Aqui é o azul caneta, tá? Mano, posso arriscar tudo no amor e na guerra? Calma. Nossa, quase. Não dá mais tempo. Quem vai morrer? Quem vai morrer nas minhas mãos? Tá, vou pegar essa espada aqui, vai. Mais forte. Foi bonita a jogada, né? Pena que não deu certo. Ih, é um trivial situation? É assim que eu gosto, hein? Bom, com o FPS aqui vai sofrer, né? Ui, a galera se batendo. Tá. Talvez eu esteja numa desvantagem aqui, numérica. Talvez, mas vai ser legal, né? Vamos ver. Olha a galera se batendo. Se for pro canto, vocês já sabem o que vai acontecer, né? A fazer um resumo de um livro que não leu, no estalo de dedos você já entendeu. Então, valeu. Oh, shit. Mano, I am the best player of the tales, mano. Só que é o contrário. Que abençoou. O império começou a descascar. Cara, às vezes as palavras só saem, tá ligado? Fazem o mínimo sentido, mas elas só saem. Ele tava queimando os itens pra eu não pegar. Ai, que coisa mais fofa, gente. Ai, meu Deus do céu. Ele não quer que eu pegue os itens, mano. Ele não quer que eu pegue os itens. Mano, eu tô literalmente com Optimus Prime aqui, o cara. Não quer que eu pegue os itens, mano. Ah, meu mano. Vocês mentiram muito, tá ligado? Olha a energia de lava. Vocês já viram? Bom, GG, né? Espero que tenham gostado. É, dá like, se inscreve. E... é isso. Nossa, tô me xingando muito. Eu tinha de machado. Ih, fazer o que?